Olá, flautistas, tudo bom com vocês? Vamos praticar a leitura da música Old Folks at Home, que está no método Flauta Fácil, a faixa 29. Nós vamos começar com a leitura mais reduzida, para que então esta leitura seja mais eficiente. Bora lá! Dois. Mi, mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré, do. Um, dois. Si, do, ré, sol, sol, lá, sol, do, lá, fá, lá, sol. Um, dois. Mi, ré, do, do, lá, do, sol, mi, do, ré, do. Novamente. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré. Do, lá, do, sol, mi, do, ré, do. Si, do, ré, sol, sol, lá, sol, do, lá, fá, lá, sol. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré, do. Muito bem. Agora vamos praticar na velocidade normal da música e vamos também tentar cantar na altura definida das notas, ok? Então, tenta fazer com a altura definida. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré. Um, dois. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré, do. Um, dois. Si, do, ré, sol, sol, lá, sol, do, lá, fá, lá, sol. Um, dois. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré, do. Novamente. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré. Sol, sol, lá, sol, do, lá, fá, lá, sol. Mi, ré, do, lá, do, sol, mi, do, ré, do. Muito bem. E agora vamos fazer a prática da leitura da canção Peixe Vivo. É a faixa 30. Eu vou começar ela bem devagar, porque nós vamos ter semicolcheias, nós vamos ter a colcheia pontuada. Então, quero trabalhar bem com vocês o ritmo dessas figuras, ok? Então, vamos lá, pega a sua partitura e acompanha comigo. Mi, sol, sol, fá, fá, lá, lá, sol. Mi, sol, sol, fá, ré, fá, fá, mi, i. Mi, sol, sol, fá, fá, lá, lá, sol. Mi, sol, sol, fá, ré, si, do, i. Do, lá, si.
si, do, si, la, sol, i, do, do, la, si, do, si, la, sol, mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol, mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi, i, mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol, mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Vamos tentar cantar na altura? Três tempos de contagem. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol. Muito bem! Vamos agora aumentar um pouco a velocidade, lembrando que não é ainda a velocidade final. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Muito bem! E agora chegamos na velocidade final da canção Peixe Vivo. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Na altura agora. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Do, do, la, si, do, si, la, sol. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, fa, fa, mi. Mi, sol, sol, fa, fa, la, la, sol. Mi, sol, sol, fa, ré, si, do. Muito bem! Muito bem, flautistas! Eu espero que vocês pratiquem as lições, divirtam-se na flauta e até a próxima aula. Tchau!